Você sabe que eu não consigo, né? Tem outro caminho, se você não quiser. Não, não quero. Primo. Por aqui. Chegamos. Me segue. A gente vai subir mais ainda? Você vai ficar bem. É bastante, né? Isso. Exibido. Não é tão difícil. Aham. Como a gente não achou esses? Lobos nunca olham pra cima. Como assim? Não importa o número nem as armas. A gente sempre dá um jeito de contornar vocês. Melhor você parar de dizer a gente, já que eles querem te matar.
Você devia ter ficado longe, Lily! Você tá bem? Uhum. Eu ajudo. Deixa comigo. Você ouviu do que me chamaram? Uhum. Quer me perguntar por quê? Quer que eu pergunte por quê? Não. Nossa. Os cicatrizes criaram isso? Serafitas. Era o que eu ia dizer. É bem legal. O que é legal? Tipo, impressionante. Incrível. Proteja ela.
Será que a sua profetisa tinha ideia do que ela estava começando? Ela salvou muita gente. De um jeito inexplicável. Ela explodiu caminhões e matou soldados. Acho até fácil explicar. Você leu os escritos dela? Passei o olho. Te faria muito bem. Sei. Eu vou primeiro dessa vez. É sério? A gente vai subir mais? Eu ainda não tinha dito. Mas meus pêsames pelo seu filho. É uma honra. Ele foi pra junto da profetisa. Ele morreu bravamente. Vocês devem sentir orgulho. Sentimos sim. Obrigado. Os anciãos nos ofereceram outro filho. É uma grande honra. A Elizabeth está muito grata. Só não sei se ela está pronta. Os anciãos sabem o que fazem. Vai ser para melhor. À sua direita. É. Arco. Imagino. Thank you.
com um arco em cima da gente. Mas o que...
Salvar sua alma.
Viu alguma coisa? Nada. Tudo tranquilo. Cusões. Serafitas, que seja. É, cusões. Nunca ouvi você xingar antes, Leve. Foi a minha primeira vez.
Pra onde agora? Pera, já sei. Pra cima. É. Elevador. Uhum. Aí, puxa essa porta pra baixo. Só um segundo. Tá bom. Mas é melhor ser rápido. Aham. Uhum.
Você tá pronta? Só na fraqueza alcanço minha força genuína. Isso é da profetisa? Uhum. Achei que fossem contra a eletricidade e esses pecados do mundo antigo. Tem exceções, especialmente para soldados. Que conveniente. Então, você gosta dessa profetisa mesmo, com os seguidores tentando te matar em nome dela? Ela não ia querer nada disso. Não tem violência no espírito dela. Melhor avisar isso pro seu pessoal. A gente não apedrejava nem enforcava ninguém com ela viva. Pegam e distorcem as palavras dela. Leia o texto. Tá. Tá ventando bem aqui. Porra é essa? É a ponte. Lé, me segue. Merda. A gente vai devagar. Eu não sei se eu consigo. Não é tão ruim quanto parece. Direto? Uhum. É mentira. Não é, não. Quer dizer, não é a rota mais popular. Ai. Só tenta não olhar pra baixo. Merda. Ai, cara. Como você tá? Esperando aquela força genuína lá. Mané. Legal. Quê? Esquece. O que tá rolando entre você e o seu amigo Owen? Meu Deus, leva agora? Só parecia bem tenso. Só vai! Thank you.
conseguir! Vem! Dá pra fazer uma pausa e ficar impressionado? Ainda não. Por quê? Por quê? Você vai ver. Tá pronta? Me dá um minuto, por favor. Tá bom. Tá. Vamos lá. Pra onde agora? Eu não sei. Como assim? Esse é o prédio certo, mas... eu nunca vim pra essa parte. A ponte deixa a gente nos fundos. Isso é novidade pra mim. Tá, bom. Vamos ver como a gente faz pra descer. Se isso é o pior, a gente deu a maior sorte. E se não foi sorte? E se foi? Tem lobo que crê em Deus. Eu já ouvi lobo rezando. É, mas eu não creio. Se é pra morrer, vou morrer por mim mesma. Então, por que você tá aqui? Por que você voltou pela gente? Culpa. Do quê? Você não deve nada pra gente. Eu só
precisava aliviar o peso um pouco. Acho que não. Aqui é a descida. Se a gente chegar na rua, vamos estar do lado do hospital. Thank you.
É dos seus? Não. Dá uma olhada nas roupas. Aqui. Tá escuro lá embaixo. Ah, já saquei como é. Tinha ordens pra esvaziar o lugar todo. Lev, tem infectados nesse prédio? A gente sempre pega o elevador e desce tudo. Eu não sei dizer. Esporos. Bota a máscara. Eu não tenho. Vocês não acreditam em máscaras de gás? A gente estava fugindo. Vou ver o que dá pra arrumar. Fica aqui. Se afasta. Vai mais. Se você morrer, eu fico preso aqui. Então reza para eu não morrer. Tá bom. Máscara. Máscara. Puta merda, esse prédio já era. Eu devo estar louca.
Tá boa. Tá. Vamos achar o leve. Merda. Toma aí um presente. Espera aí. A gente está demorando muito. Não dá para ir mais rápido. Se a gente morrer, a sua irmã tá ferrada. Pronto. A gente consegue. Achou um jeito de descer? Não. E aquilo ali? Aquilo é uma mangueira? Leva, joga aquilo para baixo. Já vai.
Vou descer. Cuidado. Calma. Você consegue. Corrente, esteja calma. Deus. Deus. Demônios. Nem me fala.
Valeu, Fedra. Thank you.
Cuidado!
bem aí atrás? Não desanima. A gente está quase na rua. Ok. Progresso. Tudo bem aí, Lev? E você? Sinceramente, não estou no meu melhor dia.
Puta merda. Tem demônios demais. Ó, continua procurando uma saída.
Aí, garoto. Bora. Você foi mordida? Não. E você? Não. Seu não tá mais pra um talvez. Olha, juro. É que isso foi doido. Mas olha, você arrasou. Vamos lá. Prédio de merda! Isso aí.